Segunda-feira é dia de reagir na Produções Escritos, como de costume já. Então vamos ver o que vocês me mandaram no episódio de hoje. Bora lá! Fala rapaziada, eu me chamo Jovem CJ, como você já viu na introdução desse vídeo, reagindo a Produções Escritos semanalmente, aí toda segunda-feira a gente tá aí fazendo essa reação e análise. E lembre-se, para você conseguir mandar a tua produção, toda segunda-feira eu faço um post na aba comunidade aqui do canal. Então é só você ir lá na aba comunidade, eu vou fazer um post e aí você comenta lá, beleza? E se você já tá curtindo o tema desse vídeo, não esqueça de deixar seu like. Também conto com a sua inscrição pra gente continuar crescendo esse canal. E com seu comentário também sobre o que você quer pros próximos vídeos e sobre as produções que aparecerem aqui hoje no canal, beleza? Também não se esqueça que as atualizações mais importantes e rápidas são feitas no Instagram. Então lá eu tiro várias dúvidas nos stories e ainda a gente troca uma ideia sobre produção musical. @jovemcj, só chegar e acompanhar os stories. E também não se esqueça que na próxima semana vai estar rolando o maior evento de produção musical da internet, a imersão em produção musical. Chega no primeiro link que tá aqui embaixo, rapaziada, garanta sua vaga, é 100% online e gratuito. Lembrando que ao final desse evento também vai ter uma super promoção para você entrar nos cursos de produção musical aqui do canal, beleza? Então, não perca tempo. Bom, sem mais delongas, rapaziada, agora para nossa primeira reação, então, do dia de hoje. Bom, já parei aqui, ó. Geleandro, sou seu aluno. Esse drill fiz antes de ser seu aluno, foi o primeiro drill que fiz, tava aprendendo ainda. Mas vamos ver, né? Vamos ver a tua produção, cara, assim eu consigo te instruir melhor. Knock. Beleza. Lacoste no peito. GL. De Lacoste, se tipo usada, tromba comigo, cê não arruma nada. Eu comprei uma Glock toda cromada, na minha maleta tem carga importada. Tô com uma lote, tipo de tralha, hoje é resenha, não vai ser buscada. Se quer tretar, cola bitzão, lá em casa, hein, tô te esperando, então vê se não atrasa. Eu tô de L chavando com os guia, mas o Colômbia pra onda do dia. Grana no bolso, pega de satia, 027 nas ideias. Tô chique, bonito, sempre posturado, tô com GL trampando dobrado. Na minha sala tem chuva de placo, só que os parceiros que cola do lado. Sabe que o Glock faz acontecer, tem matemática no vidro fumé. Joga essa bola que eu quero ver. Bola mais um, deixa a onda bater. Hoje tô chique, malote no bolso. Pouco bateu, ó, fita dos outros. Qualidade. Mato, passei dos 18. Já vi umas fitas que te deixa doido. Já vi esses caras que pagam de mal. Tanto de errado e se espalham no pau. Só que seu karma volta no final. Mano, beatzão bom pra caramba. Gostei, cara. Ainda mais por ser um iniciante, pô. Mandou muito bem. Grave tá tudo certinho. Melodia também bem específica de drill. Na parte da mixagem, acho que podia dar um pouco mais de reforço nesse vocal. Fazer ele aparecer um pouquinho mais na cara. Talvez modificar também o reverb ajudasse. Mas no conjunto geral da obra, para um início, mano, acho que tá até bom demais, beleza? O resto vai ser processo de produzir mesmo. Criar casca, criar um ouvido mais apurado para estar produzindo essas músicas, beleza? Então tá no caminho super certo, continua nessa pegada. Ainda mais agora que você é meu aluno, vai para cima, destrincha todas as aulas e bora produzir cada vez melhor, beleza? Bora pra próxima produção, rapaziada. Opa, rapaziada, queria interromper aqui vocês pra dizer que a BeatStars já está disponível aqui no Brasil com linguagem e agora com pagamento para todos nós brasileiros. Então, pagamento por Pix, cartão de débito, cartão de crédito e também a linguagem já estão disponíveis. E pra comemorar isso, a BeatStars soltou um cupom de desconto de 30 dias gratuitos na plataforma, tanto no Marketplace quanto na ProPage. Então o cupom se chama JovemCJ em maiúsculo. Eu vou deixar um link aqui para você conseguir se inscrever, fazer teu catálogo de beats, deixar tudo bonitinho, fazer teu site lá dentro da BeatStars. Um linkzinho aqui. Tá super em conta, em 30 dias dá para você vender muito beat e depois adquirir a mensalidade. Então, mano, chega no primeiro link, coloca o cupom JovemCJ, vai fortalecer demais sua carreira. Não perca esse momento que é único na história aqui da produção musical brasileira. Então, mano, aproveita esse momento, chega no link que tá aqui embaixo e coloca o cupom JovemCJ, tudo em maiúsculo, beleza? E agora, vamos continuar lá pro vídeo.
Bom, bora reagir aqui, ó. O primeiro também que mandou aqui pra gente, então. William Neves, reage aí, por favor. Vamos ver a música. Opa, artezinha da hora, hein? Vida nova. Quem produziu foi o Edu Beats. E o mix master é dele, eu acho também. Começou bem, hein? Eu quero vida nova e cara pra me agradar. Andando chique e cheiroso, eu tô bem. Disposição é o que não falta, eu vou além. Eu que crio essa vibe, me sinto bem. E eu me sinto bem. Dentro da minha best, ela tá de mensagem, a DM. Bitizão, hein? O flowzinho, ó. Ficar com a sua amiguinha, a tropa avança. Cara, me lembra muito o Chefin, cara. E outros, né? Como Mateca também lembra. Mistura com lindo. No baile eu tô trajadinho. Trajadinho. Ela sabe que eu sou famoso, eu vou marulando. Pretinho, chique, jogador caro, tipo o Neymar. Não precisa de hora marcada, é só me chamar. Você e sua amiguinha que vai me sentar. Ela sabe que eu sou chique, portando essas grifes. Beatzão muito bom. Muito bom. Tirando apenas um show bolado, desenho do Rigby. A música boa me chama pro beat. Eu quero vida nova e cara pra me agarrar. Andando chique e cheiroso, eu tô bem. Disposição é o que não falta, eu vou além. Eu que crio essa vibe, me sinto bem. E eu me sinto bem. Dependo da minha bela. Hoje você é minha fã. Então não duvida não, porque esse é o pior erro. Achei mais um note, nunca que eu fico aéreo. Bom pra caramba, hein? Buscando essa vida, mas cara, relaxando. Querido por todos, a tropa abraçar. Essa música eu prestei um pouquinho mais de atenção ali no que estava acontecendo, rapaziada, para ver o que a gente podia agregar aqui de valor. Que é uma música de fato muito boa. Os maninhos que cantam mandaram muito bem, tem muito flow, muita personalidade. Não é uma música enjoativa, com as mesmas frases prontas que a gente vê muito no trap. É algo mais legal, mais envolvente. E me chamou muita atenção o primeiro beat. Beat muito, muito da hora mesmo, muito da hora. Tem uma vibe futurista, mas ao mesmo tempo tem uma vibe... atual, que a gente usa muito no trap atualmente. O flow muito parecido com o Chefinho, Mateca, muito mesmo, mas ficou muito chave. Tem autenticidade, mas a voz é muito parecida, assim. A mix master que eu acho que eu tenho que avaliar melhor aqui, que é o maninho aqui, o WL, que fez. Gostei bastante, achei que tem profundidade, o reverb tá bem utilizado, embora eu acho que possa ter um pouquinho mais de peso nesse vocal aqui. Um pouquinho mais de presença, deixar ele um pouquinho mais na cara. Talvez você tenha utilizado um flanger e esse flanger tenha tirado um pouco desse ar que a música tem de estar ali na frente. Mas são detalhes básicos aí pra você manipular e tratar. Também acho que podia ter um pouquinho mais de volume tua música. De resto, tá tudo muito bem encaixado, tá bem utilizado o autotune, o reverb tá bem utilizado, tudo tá bem tratado o vocal. Só esse ponto aí que eu acho que dá pra dar uma melhoradinha, beleza? Mas é isso, musicão, mano, brabo demais. Agora bora pra próxima reação. Aqui, ó, o próximo mano é o Doug B. Acho que é isso, né, mano? Acompanhei seu canal há um tempo e os bagulho que aprendi com você, beleza? Soltei esse som essa semana, fiz a mix e master, dá uma olhada aí. Vamos lá. Doug B, deve ser. Ó, essa tá mais alta. Começou bem. Beatzão do Nathan. Um TKD. TKD e o Nathan esmaga demais. Jumpers azul, se vira. Só brilhando e não é mentira. Vira até o trapstar. Caramba. Refrãozinho malado demais. Travou na voz. O metaleiro queimando atrás. Olha o menor, menor na voz.
beat nem tem que falar, né? Brabo. Vou passar pra ver o outro maninho. Eu sei que não. Efeitinho de reverse reverb. Um filho advogado ou que joga bola. Mas em um futuro eu vejo e eu gosto. Lágrimas de alegria caindo no seu rosto. Muito bom, mano. Diamantes azuis, safira. Meu destino já não é mentira. Flow. Muita mudança de flow, bom pra caramba, mano. Acho que deve ser esse maninho aqui, ó, Gaps. Ou deve ser o Doug B, não sei qual que é qual. Mas os dois mandam muito bem. Mixagem tá amassando, rapaziada. Amassou, Doug B. Amassou demais, beat muito bom. Já sabia disso, flow bom. Música muito boa, cara. Muito boa, vale a pena vocês investirem nessa música. Lembrem, rapaziada, utilização de tags aqui é muito importante para divulgar seu trabalho, ranquear melhor no YouTube. Não se esqueçam disso, é muito importante. É, falando da música e da mixagem, propriamente dito, que eu acho que é a parte mais importante da gente falar. Gostei, tem um pouco mais de peso, tem mais volume, tá batendo bem, principalmente instrumental. Vocal também tá com presença, acho que pode ter um pouquinho mais, claro. Deixar essa música, ou esse vocal um pouquinho mais no talo. Talvez pode ser um pouco por conta da gravação. Inclusive, muitas coisas que eu vejo aqui que falta de peso no vocal, falta de frequências, é muito por conta da gravação, do equipamento, mas... tá bem posicionado, gostei que você foi bem criativo na mixagem. Você utilizou reverse reverb, utilizou filtros, utilizou diversos artifícios de criação para deixar a tua mixagem mais dinâmica. E, pô, isso daí fez a gente escutar um tempão da tua mix, porque ficou envolvente. Então, ponto muito positivo para você, mandou muito bem. E, mano, sucesso, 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 rapaziada. É isso, bora pra nossa próxima reação. Aqui, ó, o Wallace Paiva mandou. Salve, CJ, eu e meus amigos fizemos uns sons pelo celular e produzimos no FL Studio. Fizemos um videoclipe nós mesmos e isso tudo sem gastar um real. Quero que você analise a produção e veja o que dá pra melhorar. Vamos lá, então. Vamos conferir. Vai. Verde Mob. Deixa até o like. Começou com uma pichaçãozinha, pá. Da hora, o estilo mais antigo, assim, da imagem. Dá uma contornada de ser gravado mais amadoramente. Então, parece mais como se fosse um documentário. Tinha muito isso antigamente. Gostei das fotos colocadas ali. Mandou bem pra caralho. Caralho, beatzão, hein? Discords. Gravou no celular, rapaziada. Eu faço assim, baby, tô gostando disso. Tua vida destruída. Pro vocal gravado no celular, até tem peso pra caramba, hein? Eu quero tá vivo. Principal ponto aqui é melhorar o reverb, rapaziada. Delay, tá embolando um pouco. Nossa, mas um beat muito bom, cara. E vocês também tem um flow muito bom, rapaziada. Que dancinha é essa, pai? Meteu logo uma dancinha. Só queria saber o que vocês estão fazendo numa torre de eletricidade, rapaziada. No alto de uma colina.
preciso. Juro que não sei se eu saio mesmo. Juro que a pança não tem mais. Eu gostei, mano, da pira. Fala mais baixo que o estúdio tá tenso. Pode eu falar. Mano, é isso, rapaziada, é isso. Aqui vocês falaram, ó, gastamos R$15 numa cachaça. Puta merda, se vocês forem falta numa colina, beber cachaça, rapaziada. Não façam isso em casa. Não repliquem. Mas assim, cara, eu gostei muito da iniciativa. Achei que tem um caminho muito promissor. Gostei do flow de vocês, vocês mandam muito bem nas rimas já. Consegue construir uma música que fica bem agradável já. A parte da gravação. A gravação até que... Por ser gravado no celular, tá bem aceitável. Acho que a mix pode melhorar bastante, principalmente a utilização do reverb. A utilização ali do equalizador tem que ser muito valorizada quando se grava no celular, porque você vai ter que contornar algumas coisas que o celular, a gravação no celular não traz. Então você vai ter que valorizar algumas coisas, tirar algumas coisas. É um pouquinho mais cruel do que mixar uma música gravada no microfone condensador, mas tem potencial. Acho que trabalhando ali no reverb, no delay, que tava dando uma emboladinha. O reverb eu acho que tava muito espacial pra música, podia ser um pouquinho mais seco. No reverb, delay e essa parte assim, de dar um pouquinho mais de consistência no vocal. Acho que o vocal tá meio flutuado, dá um pouquinho mais de consistência, deixar ele mais homogêneo ali. Tanto com a equalização, você pode também utilizar uma compressão um pouco mais leve, deixar esse vocal um pouquinho mais soltinho ali e combinar os outros elementos. Daí o reverb delay já vai ajudar pra caramba, beleza? Mas tá num caminho muito bom, gostei pra caramba, principalmente pela iniciativa de vocês, fazer acontecer com muito pouco. É isso então, rapaziada, bora pra nossa próxima reação. Vilton mandou notas de 100. Uma que faz parte do EP Nova Fase. Mandei no último reagindo, mas não fui visto e mandei de novo. Isso aí, mano. Chegou a tua vez. Vamos reagir você. Ah, e isso daqui é muito importante pra vocês, rapaziada. Tem muita gente pra tá analisando. Eu vou passando ali e vou escolhendo aleatoriamente. Então continue mandando. Quanto mais vezes você mandar, mais chances você tem de ser reagido aqui. Então continue mandando, rapaziada. E utilizem as coisas que eu tô passando na música de outras pessoas pra aplicar na sua música também, beleza? Bora lá. Dia 28 de novembro, madrugada violenta em Criciúma, no sul de Gostei da arte. O tiroteio começou à meia-noite. Começou com o interlúdio. Até agora, o prefeito de Criciúma pede que todos os moradores. Você que fez a arte. Não saiam de casa. Cada dia sem pela City. Ao meu lado, só meus beats. Começou bem. Muito peso no instrumental, brabo. Tem uma balança que decide. Nada de 100 pela City. Nota de 100. Na meu lado, só meus beats. Só os meus. Drink eu chuco. Gostei dos background vocals. Tem uma balança que decide. Background vocal tá muito bem utilizado. Eu passei voado e ela me viu. Quando me viu, já logo sorriu. Sabe que eu vi. Bem espacial, né? Foi utilizado dois vocais. Eu acho que talvez eu teria utilizado os dois centralizados, mas com uma abertura estéreo. Não no L e no R, porque esse lado ficou mais forte que o outro. Acho, mano, que a principal coisa que pode melhorar, e pode melhorar bastante, claro, que eu sei que era a proposta do som, deixar desse jeito, é importante deixar claro isso, mas eu acho que dá pra melhorar a questão do reverb. Acho que o reverb, a escolha do reverb não foi bem feita, não foi bem executada. Você podia manter essa mesma base de espacial, com bastante profundidade, com bastante energia dentro desse reverb, mas com outro modelo de reverb. Eu acho que esse reverb trouxe muito tom grave, e acabou, tipo, enchendo demais a tua música, beleza? Talvez um reverb um pouquinho mais leve, mas com mais profundidade, desse uma impressão um pouquinho mais clara pro teu vocal. Mas basicamente é isso. Esse é o ponto que eu acho
é mais necessário assim trabalhar. Gostei muito da arte, gostei muito do instrumental, gostei do volume da música como um todo, gostei da forma que você tentou brincar, tentou criar em cima da tua mixagem. Isso é muito importante para a gente continuar tendo mixagens com mais qualidade. Não esqueça de colocar as tags aqui ó, no vídeo, rapaziada. É muito importante para divulgar a tua música. Outra coisa importante é a questão da utilização dos dois vocais. Você utilizou em um momento um vocal no L e um no R. Talvez ali você pudesse ter equilibrado um pouquinho melhor essas vozes, feito uma abertura estéreo, deixar ela mais aberta, mas não separar o paneamento delas, não deixar uma na direita ou na esquerda, só deixar ela mais aberta, porque no caso uma ficou mais forte, né? A da direita ficou muito mais alta do que a da esquerda, causou meio que uma confusão, achei, não entrou numa sincronia da hora. Mas são pontos pequenos, né, rapaziada? São pontos que dá pra fazer pouco a pouco aí, arrumando e organizando pra que cada vez fique melhor sua música, beleza? Então é isso, rapaziada. Essa foi nossa última reação do dia de hoje. Não esqueçam de continuar mandando. Toda segunda-feira tem esse quadro aqui no canal. Também é muito importante lembrar vocês de utilizar o código lá na BeatStars. É um momento de ouro para nossa cena. E utilizando pelo meu código, pelo meu link aqui, você não paga nada mais por isso. Pelo contrário, você ganha 30 dias grátis lá na BeatStars. Então você me ajuda e eu também te ajudo de uma forma direta, beleza? Também não se esqueça que na próxima semana a gente tem imersão em produção musical. Uma semana focada só nisso, imersão em produção musical. Então fique atento lá. E é isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Aguardo você na próxima videoaula, que é quarta-feira. Vocês já sabem de praxe isso. E é isso. Vou ficando por aqui. Meu nome é Jovem CJ. Falou!